Fita cassete comum deixa a gente muito feliz. É a hora da compra. É baratinha. A gente gasta pouco. Mas quando vai ouvir? A gente vê que é uma porcaria. Que só jogou o dinheiro fora. É a maior mancada. Por isso, e veja uma fita comum? Fique logo com a hot tape da BASF. A fita que esquenta qualquer som. BASF, não se contente com menos.